Oi, gente, o vídeo de hoje é um barradinho falso que vou fazer para acompanhar as rosas, vou usar o extenso também. Então, eu vou começar preenchendo ou com verde pistache ou com o verde kiwi, porque vai combinar com as cores que eu tenho ali no na minha pintura já. Então, eu vou começar preenchendo. Para esse trabalho, eu vou usar esses dois extensos, ou um ou outro. Vou escolher aqui qual que fica melhor. E tem que ser um negativo que caiba dentro desse espaço aqui. Posiciono o stencil de maneira que ele fique dentro dessa faixa. Esse risco eu vou deixar lá no Facebook, tá? E no Instagram também. E eu vou posicionar de maneira que ele fique dentro. Ele não vai encaixar certinho. Tá, vai ficar uma parte vai ficar sobrando, principalmente aqui nessas curvinhas. Acho que dá para ver, né? Onde tem essas curvinhas. Então, o que que eu faço? Quando chegar aqui próximo com o pincel, eu não deixo passar do stencil. Eu vou chegar com a tinta só que dentro do stencil. Procuro não deixar torto. Aqui não tem problema. Não tem problema se passar. O que não pode passar é aqui, ó, porque aqui, como o estêncil é reto, não vai ficar bom, porque eu vou fazer o formatinho aqui dessa curva, então eu não posso passar aqui reto, eu só fico dentro do estêncil aqui, sempre que tiver essa curvinha. Aqui também, ó, tem um pouquinho, então eu só fico dentro do estêncil. Quando tem essa curvinha aqui em cima, o estêncil é reto, eu não chego com o pincel, não passo por cima, não posso. Agora embaixo pode, só em cima aqui não. Pode prender esse stencil também, tá? Passou aqui, saiu um pouquinho, então você vem com o pincel e já desmancha. Eu não sei, acho que dá para vocês verem, né? Tá dando para ver o formato do desenho, né? Então, onde passou, você dá uma desmanchadinha. Faz isso em toda a extensão. Com o mesmo stencil, eu vou colocar aqui onde termina o meu barrado, ou onde começa, né, o meu barradinho mesmo, e vou também preencher com a mesma cor de tinta, tá bom? Com o pincel chato, eu vou continuar agora a preencher. Agora, eu vou fazer o formato do meu desenho, do meu trabalho. Então, agora eu venho, olha. Agora sim, eu venho pintando. Mas no formato do meu recorte aqui, com essa mesma tinta. Vou usar a mesma tinta para tudo. Para todo barradinho. Então, ó, vai dar um efeito como se fosse um recorte, um tecido recortado e entre eles a rendinha, né? Então, aí quando chegar aqui, você vem também. Mas já com mais cuidado. Pode ir esfregando o pincel assim mesmo, para que vá entrando, né, a tinta no tecido. Não passa por cima da renda, né? Toma esse cuidado. E preenche. Se precisar aqui, pode pegar um pincel menor para fazer esses detalhes, tá? Pode pegar o diluente também, se você achar que a tinta não tá correndo muito bem, ó, vem com um diluente e dá uma ajuda. Então, gente, se você não quiser que fique esse pedacinho aqui sobrando sem nada, então você pode vir, olha, vem com mais um pedacinho de stencil, olha, mais um pouquinho e bate. Vê se eu tenho tinta ainda aqui. Põe na mesma direção que tá esse. Então, eu venho com essa partezinha do stencil, encaixa aqui. Continuo só dentro, olha, dessa parte. Só para que não fique um espaço muito grande, tá? Sobrando. Vou reforçar aqui também. Onde você achou que ficou, então você faz isso, tá bom? Já preenche um pouquinho. No outro lado também vai ser necessário fazer isso. Então, eu peguei agora o verde musgo e eu vou dar uma sombra. Eu venho com o mesmo pincel chato,
tinta no cantinho do pincel. E eu venho, olha, eu venho contornando. Só pra dar um sombreado mesmo. Contorno e esfumo, ó. É, não deixa secar, só deixa secar depois que você fez essa sombra, tá? Então, põe a tinta no canto, no ladinho do pincel, olha. Só no cantinho dele e contorna. Contorna e já vem e esfuma. Tanto eu vou fazer tanto embaixo, aqui embaixo, quanto em cima. Tá um pouco de sombra, né? Então, faço a mesma coisa, tinta só no cantinho do pincel. Se peguei muito, tira. Aí eu venho. Contorno e esfumo. Pra que as tintas se unam, né? As cores. Não tem a marca. Aqui em cima, se você quiser, vem também com bastante delicadeza. Coloca o estêncil de novo no lugar. E você vai fazer. Você pode esfumar também, só que você vai fazer em um espaço pequeno. Não pode. Você não pode pegar uma área grande para fazer isso. Então, se você quiser fazer aqui também esse esfumado. Você vem com tinta, um pouco de tinta, espalha aqui, olha, com estêncil você espalha. Aí você vem aqui dando esfumado também, ó, mas é bem pouquinho, bem suave. Não pode atingir uma área muito grande, só aqui embaixo mesmo, ó. Pode usar o pincel pituar aqui. Já fica também uma sombrinha bem suave. Meu paninho já secou, a tinta já tá seca. Então, eu vou agora eu vou estampar essa imitação de tecido, né? Essa área onde tá verde. Então, assim, eu vou usar as rosinhas, a cantoneira de rosa, e vou fazer estampas de rosa para combinar com a minha pintura. Se você tivesse aqui uma pintura de xícaras, né, de café, alguma coisa assim, então você poderia usar outra estampa que combinasse, né? No caso, poderia ser estampa de xícaras pequenininhas, de bolinho. Poderia usar bolinhas também, poá, né? Ficaria bonito, muito bonito. Então, assim, aqui você escolhe o que você quer estampar, tá bom? Desde que não seja uma estampa muito. Que dê muito contraste com o barradinho aqui, essa parte, tá bom? Então, eu venho com essa cantoneira existente, cantoneira de rosas, vendo as rosinhas? E eu vou começar a estampar. As cores que eu vou usar, rosa chá, rosa escuro e rosa bebê. Então, eu começo, aqui você pode usar o pituá também, tá? Que meu pituá, eles precisam ficar um pouquinho mais macios, preciso pôr no amaciante. Então, vem, olha, vem preenchendo. Por isso que a base aqui embaixo deve estar seca para você conseguir fazer isso. Caso o seu não esteja pegando muito, você usou uma cor muito forte, coloca o branco primeiro embaixo. Então, eu vou fazer um composê de rosinhas. Se eu achar que tá precisando, eu venho com um pouquinho de branco junto com esse rosa chá. Mas bem pouquinho, porque eu quero que ela fique um rosa
tom de rosa rosa mesmo. Ó, coloco de novo, vou vir com rosa. Com branco, um pouquinho de branco misturado, só para clarear um pouquinho. Para que apareça. Tá? Agora eu vou pegar uma rosa, a rosa média, eu vou fazer um, vou estampar de uma maneira que fique um arranjinho assim de rosas, de rosinhas. Muda a posição da rosa. Posso pôr ela para cá, ó. Vou fazer um trio de rosinhas, só um pouquinho do branco junto com rosa. Com rosa chá. Eu vou fazendo, olha, se deixei passar, tira um pouquinho. Eu vou fazendo por partes. Cada arranjinho que eu fizer, aqui eu tenho três rosinhas, então, cada arranjinho que eu fizer, eu vou dando a sombra que eu preciso dar. Então, eu vou por partes. Vou. Com um pincelzinho menor, ó, bem pequenininho. E o rosa escuro, eu venho tirando essa marca, ó. Não precisa ser desenhado, você tira a marca. Olha. Você só une. Você esfuma, mas você esfuma para dentro da pétala, mas aqui você só contorna mesmo. Ó, faz em toda. Onde tiver a onde ficou espaço, você vem com esse rosa escuro, por isso um pincel pequeno, tá? Essa rosinha é só para dar a impressão que é uma rosa, porque não vai ficar bem definida, não. Vem com esse rosa escuro e preenche. Faz na outra também, ó. O ideal é que você faça a cada arranjinho que você fizer, você já vem com essa tinta, porque senão ela vai secar e você não vai conseguir tirar mais a marca. Se você não quiser tirar a marca, também pode só estampar. Não precisa fazer isso. Se você não se importa que fica a marca do estêncil, tá? Aí você vai fazendo. É só uma ideia, né? Você poderia estampar de outra forma. Depende do seu paninho que você tem ali, ou que você pintou. É a maneira que você pode estampar. Fez isso, vai ficar assim mesmo. Agora eu lavo o pincel e venho com rosa bebê. Peguei o rosa bebê. Na pontinha do pincel, só de um lado, tá? No outro não precisa. Aí, a mão livre mesmo, olha. Só venho, dou uma contornadinha e esfumo. Não precisa certinho, nada disso. Tinta pro lado do contorno, para o lado do contorno, ó. Aqui, eu quero ela aqui pra cima. Onde eu quiser que ela fique mais evidente, aí eu ponho a tinta pro lado que eu quero. Não preciso seguir perfeitamente o desenho do estêncil, não. Esfuma, né? Contorno, esfuma. Pra dar uma impressão que eu tenho um tecidinho estampado aqui de rosinha. Também, se não quiser fazer em toda ela, também não precisa. Olha bem, não precisa se preocupar com o formato, não.
como o stencil era, não precisa. Você já tem a marcação ali, então você segue mais ou menos. Façamos assim, como se fosse uma rosinha porcelanizada, que ela não é muito definida. Tá? Aqui, se precisar, você olha o desenho lá no stencil para ver como que ela é. Agora, da mesma forma, estampe umas folhinhas também. Tá? Vem com o próprio verde musgo, no caso aqui, eu vou usar. Então, aqui o ideal é você fazer as rosas primeiro. Depois, os espaços que sobraram, você vem com as folhinhas. Se quiser fazer nesse modelinho, né, de... Aqui, ó, só nas pontinhas, ó, só um pouquinho. Não, tudo assim, não precisa ser nada definido. Só pra dar um destaque, aí você vem com esse branquinho. Tem que estar úmida, tá bom? Pra não ficar muito forte, não dar uma... Aqui já tava mais sequinho, já deu diferença. Ó, já ficou ficou forte. Então, qualquer coisa, vem com um pouquinho do verde, musgo, no pincel e dou uma apagadinha. O branco é só pra dar um destaque, nada certinho. Então, eu vou fazer mais alguma aqui pra vocês verem. O que que é importante? Um tecido... O tecido, eu não posso pôr tudo muito certinho, porque ele foi recortado. Então, eu posso pôr uma rosinha pela metade. Não preciso colocar ela inteira. Tá? Então, eu vou colocar algumas aqui pra vocês verem. Vou colocar aqui, olha. Ela vai ficar pela metade, mas vai dar certo também. Então, venho com rosa, rosa chá, um pouquinho do branco pra clarear. Preencho. Evito, né, de passar, não posso passar onde tem aqui a rendinha. Então, eu venho agora com rosa escuro. Vou tirando a marcação. E faço a mesma coisa que eu fiz na outra, né? Na de baixo. Com rosa bebê, eu vou nas pontinhas das pétalas, contorno, né? E esfumo. Aí, contornou, aí já esfuma. Contorna onde você quer que fique mais clarinho. E depois já esfuma. Branquinho novamente. O branquinho eu tô usando mais na ponta, ó. Só no, na pontinha. Aí esfumo também, pra que dê um destaque mais na ponta. Então, entre eles, você poderia também colocar uma bolinha. Vem com stencil de poá pequenininho e pode pôr entre eles. Ou com rosa bebê, tá? E eu vou fazer isso no meu, provavelmente. Para que possa o quê? Preencher espaço, não precisa pôr muita folha. Olha só como ficou. Vai combinar com minhas rosas, que também usei stencil. Esse é o stencil Opa, que eu gosto muito desse stencil, sempre... Embora eu tenha as outras rosas, mas eu gosto desse modelinho de rosa. Então, é isso, gente. Obrigado por assistirem. Fiquem com a ideia. Aqui você pode colocar o stencil também. Vim com verde e musgo aqui, mas sem deixar com pincel menor. Para que você põe o stencil de novo, ó. Você põe o stencil.
E você vem com um pouquinho do verde musgo e faz essa risca aqui, ó. Aí fica com acabamento já, tá? Outra coisa que você pode fazer, se quiser, né? Pega o pincel filete e faz assim os tracinhos, como se fosse costura. Tá? Então, espero que vocês tenham gostado. Muito obrigada por assistirem. Até o próximo vídeo.